Ó, pessoal. Hoje, sexta-feira, em Curitiba, fogueira, ó. Tá chovendo. E acendi a fogueira aqui, ó. A galera daí veio pra curtir a fogueira, mas não pôde, ó. Até a água ali, ó. Para nós tá chovendo, ó. Tá vendo? Volta da lâmpada. Tá vendo a chuva caindo pela lâmpada, o clarão da lâmpada lá, ó. Tá vendo? Mas deu uma fogueira legal, porque daí eu coloquei umas madeiras grandes por cima. Aí a água ia batendo em cima daquela madeira, daí ela foi esquentando embaixo. Olha lá, ó. Aqui eu coloquei o pallet em volta e a fogueira no meio do pallet, ó. Tá vendo? Ó. Aí ela pegou fogo, agora até o pallet tá pegando fogo aqui em volta. Aí daí a turma daí tá todo mundo ali, colocamos a lona ali na frente. Daí também, ó. Ó. Aí daí eu vou ver como que tá o pessoal, que daí tem umas meninas que aparecer legal no vídeo ou não. Aí vamos ver como que ele está aqui. Está tudo bem aí, pessoal? Perguntando pra eles se tá tudo bem pra filmar eles. Pessoal, tá tudo bem aí pra filmar aí? Vai lá, Cláudio. Pode filmar, Cláudio. Olha. Olha, ó. Olha, ó. Olha, olha. Ó, Daniel, ó. Ó uma carreirinha ali, ó, pra todo mundo ficar de frente aqui, ó. Olha, vamos começar por aqui, ó. Ó, tá todo mundo legal, tudo jóia. Olha lá. Olha lá, ó. Aí, ó. Valeu, galera. Aí. E ele já vai jogar truco aí também. Daí eu vou participar do truco também. Mas valeu, vamos que vamos, pessoal.